dizer, Sr. Sade. O senhor pode confiar na minha discrição. Eu, você sabe, a minha única diversão é jogar um pouco, sabe? Em São Paulo, a gente ficava mais no carteado, ou então no gamão, lá com o pessoal da colônia. Mas aqui no Rio, eu entrei numa fase de má sorte. Você sabe como são essas coisas, é? A gente vai apostando, abre um crédito, perde-se de novo, e quando vai ver, já está devendo um dinheirão. Né? Sr. Sade, o senhor não precisa se justificar para mim. Não, eu não estou justificando, não. Eu só estou querendo explicar, porque eu vou precisar da sua ajuda. É? A Karime não aprova esse meu hábito. Ela não sabe, Sr. Sade? Não. Foi a única condição que ela impôs quando a gente casou. Nunca mais jogar pesado. Karime não perdoa. Se ela descobrir, não perdoa. Olha, vou te dar um exemplo. Se nós já tivéssemos casados e eu quisesse ser um advogado criminalista, fatalmente você iria contra. Mas que bobagem! Por quê? Porque seria um baque muito grande no nosso orçamento, a gente teria que fazer muita economia. E você não iria gostar. Ah, Felício. Francamente, você está fazendo uma ideia muito errada a meu respeito. Não é que eu não gosto de joias, de roupas bonitas, de festas. Mas, sinceramente, eu acho que quando a gente gosta verdadeiramente de uma pessoa, tudo isso fica secundário. Olha lá. Você está sendo sincera? Claro que estou sendo sincera. E depois tem uma outra coisa. Um advogado do júri, depois de estabelecido, pode ganhar muito mais. Agora eu acredito. E também fica muito mais famoso. Eu vou poder atender o telefone em casa e dizer... Alô? Ah, sinto muito, mas meu marido não está. Ele foi ao tribunal do júri. É, julga-se hoje o crime da mala. Ele foi defender o réu. Nossa, logo o crime da mala, pelo amor de Deus. Ai, você já pensou? Todo mundo vai querer saber detalhe. Como foi, como não foi. Eu vou ser estrela da rua em que a gente morar. Eu amo esse seu jeito de ser. De sorrir, de se divertir. Eu amo. O que foi? Eu acho que eu tô ficando velha. Eu tô aqui pensando umas coisas... Eu estou aqui pensando no vestido de casamento da Isabel. Você lembra do vestido de formatura dela? Que coisa mais linda. Ah, aquele vestido branco, rodado. Manga bufante, Clotilde, aquele decotezinho leve. É verdade. Lembra? A danada ficou tão contente quando ela ganhou aquele colarzinho de pérola de fantasia. Onde que a gente comprou mesmo? Na casa Sloper? Foi na Sloper, isto. Ah, Clotilde, fala a verdade, não era a menina mais bonita da festa? Era, sim. Ah, lembra que você ficou chorando lá na hora que aquele padrinho lá da turma dela começou a falar? Não, mas também botaram uma música tão triste. Não sei por que botam umas músicas tristes assim de fundo. O Carlos disse que eu é que estava triste, mas não era, Clotilde, de verdade, não era. Eu estava aliviada de ver tantos anos de sacrifício agora tinham ficado para trás. Ai, eu tinha cumprido meu dever, estava lá minha filha linda, se formando. Eu tinha conseguido realizar o sonho do Júlio. Zé Lula. O Júlio ia ficar tão contente, né, de ver a filha dele casando. Entrando toda bonita, de branco, uma igreja bonita. Este é um sonho que eu ainda vou realizar. Se Deus me ajudar. Eu já discutei, agora é minha vez de falar. Você tem que me apresentar à sua família, Isabel, é mais direito. Eu acho que isso não vai dar certo, sabe? Eles são muito antigos, Felício, muito cheios de preconceitos. Será que isso não é desculpa, não? Vai ver que você não está querendo me apresentar para sua família porque você não está querendo assumir nenhum compromisso mais sério. Você pensa que eu acho muito divertido a gente ficar se encontrando às escondidas? Que ideia! Ou então vai ver, você não gosta de mim de verdade. É. Eu estou com você só por causa do seu dinheiro. E aí? Pelo
prestígio de namorar um advogado famoso. Acertou em cheio. Só que eu não sou rico nem famoso. Não vai ser fácil para nenhum de nós, Isabel. É. Eu sei. O que ela tem que fazer para o almoço? Mamãe, eu estou atrasada, eu preciso almoçar. Hoje nós não vamos almoçar, Lili. Hoje é o dia das frutas. Nós vamos comer uma maçã no almoço, uma maçã no jantar. Mamãe, eu não estou querendo emagrecer. Mas não tem a menor importância, minha filha. É saudável, é ótimo para a saúde. E passar fome faz bem desde quando? Não discuta comigo, Lili. Eu li na revista Alterosa. São prescrições de um médico alemão. É um regime ótimo. Mãe, será que a senhora não entende? O papai precisa almoçar, ele trabalha o tempo inteiro. Olha, se fosse uma fruta assim mais substanciosa, agora maçã. Você quer parar, Lili, de discutir comigo? Você está atrapalhando meu sono de beleza. A senhora tem certeza que faz bem à saúde a senhora ficar assim com essas pernas para o ar? Ah, a revista Alterosa diz que é ótimo, que é muito bom para a circulação. O sangue circula, vai para a cabeça e você tem ideias ótimas. E já deu algum resultado? Ainda não. Também você fica me atrapalhando o tempo todo, né, Lili? Vai para essa aula de uma vez. Vai, menina, me deixa em paz. Por favor, Marcos, prossiga. O que você está querendo me dizer? Antes eu queria que você me prometesse que não vai fazer nenhum escândalo. Que vai entender direito a situação. Por favor, Marcos, fale. O que há de tão errado com a Isabel? Com a Isabel nada, Carlos. É com meu tio, Felício. Ele é casado. Voltaremos a nos falar, senhor Rubens. Passar bem. Com licença, senhor Virgulino. Sim. Senhor Virgulino, por um acaso o senhor está sabendo das novidades? Novidades? A Telefônica está em polvorosa. O Mr. Hilton foi chamado às pressas para uma reunião de emergência. É, senhor Virgulino, creio que teremos novidades por aí. Carlos, Carlos, por favor, entenda. Ele foi muito infeliz no casamento. Está separado agora. O desquite está para sair. Mas eu lhe garanto, ele é muito boa pessoa. Mas por que você não me disse isso antes, Marcos? Você sabe muito bem que a Isabel é uma moça de família. Aliás, uma família que te colocou dentro de casa e te tratou como filho. Você acha que a minha mãe merece isso? Carlos, Carlos, ficar nervoso não vai adiantar nada. Mas como não vai adiantar? Você quer que eu fique fazendo papel de trouxa enquanto a minha irmã está estragando a vida dela? Nós poderíamos utilizar aquela música do Lamartine Babo. O teu cabelo não nega mulata. Ah, mas como é que ia ficar? Ah, não sei. O cabelo não nega mulata. O teu governo não nega Getúlio. Peraí, peraí, peraí. Isso que foi uma tapiação. Uma enganação. Uma tapiação é melhor. O teu governo não nega Getúlio, que foi uma tapiação. A ditadura não. Alô, Alfredo. Como é? Parece que não tem mais tempo para os velhos amigos. Isso, rapaz. Você que não sabe mais dessa faculdade, vive metido aqui. E não é para menos. A coisa está fervendo. Não espalha nada, mas já se fala na criação de um exército revolucionário para combater o Getúlio. Mas é verdade, Lúcio? Parece certo. Eles se cansaram dos abusos e das represálias contra a força pública e agora eles estão em condições de enfrentar o tenentismo e o miguelismo. Bom, então vai haver revolução. Não tenha dúvida, Alfredo. E esse exército revolucionário já tem um líder. Sabe quem é? O chefe do Estado-Maior, o coronel Euclides Figueiredo. Então quer dizer que finalmente São Paulo vai dar uma lição de moral no Getúlio?
tenentes outubristas. E a segunda parte? Getúlio, Getulinho, por favor. Era melhor que o meu nome não fosse mais envolvido. Você retira o dinheiro e faz o pagamento, tudo na maior discrição possível. Né? Pode deixar, seu Sade. Eu vou tratar de tudo agora mesmo. Muito bem, meu rapaz. Eu conto com você. Seu Sade. Qualquer problema que o senhor tiver de agora em diante, pode falar comigo. Eu estou às suas ordens. O teu governo não nega, Getúlio, que foi uma tapiação. A ditadura não pega, Getúlio, faz dela bucha de canhão. Só tens apoio dos derrotistas e dos tenentes outubristas. Getúlio, Getulinho, por favor, desiste logo de bancar o ditador. O teu governo não nega, Getúlio, que foi uma tapiação. A ditadura não pega, Getúlio, faz dela bucha de canhão. A senhora soube de alguma coisa? Senhor Virgulino, o senhor nem imagina. Uma verdadeira bomba. Bomba? Mr. Hilton foi mandado de volta para a Inglaterra. Dizem que vão fazer daqui uma verdadeira revolução aqui dentro. Estão mandando muita gente embora. Estão falando que existe muita roubalheira por aqui e que todos os corruptos serão postos no olho da rua. Senhor Virgulino, o senhor realmente acredita nisso? Orguinha! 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 Ah, minha Nossa Senhora, essas botinas me arrebentam. Que diabo de profissão que você tem que ficar de pé o dia inteiro. Parece que eu tô com dois paralelepípedos pendurado, minha Nossa Senhora. Orguinha! Orguinha! Reclamando de quê? Era você que tanto queria abrir essa padaria, confeitaria? Pois olha aí o resultado. Nós estamos um bruto de um dinheirão e lucro que é bom de agora nada. Aí, ó. Chegou uma carta de São Paulo pra você. Sua querida Timília. Aposto que ela tá reclamando dinheiro, a bruxa esganada. Mas, Nossa Senhora, já tá escrevendo? Mas que será? Será que... Não, eu não posso acreditar. Minha Nossa Senhora, ela tá querendo a parte dela nos lucros, olha. Mas que lucro é esse? Que nós não temos... Dona Emília, nós não temos nada. Nós só gastamos dinheiro até agora. Mas que velha desgraçada, já quer que a partida do grupo. Eu bem que avisei, Zeca. Eu bem que avisei, não se meta com esse pinote do Neto, abisco da mulher dele. Coisa boa, eles não são. Olha aí o resultado. Rodinha, Carmen. Carmen, olha, temos que ter paciência. Não podemos perder a cabeça. Carmen, Carmen, você já viu algum negócio maluco em 6 meses? Carmen. Não perca a paciência, Carma. E para de implicar com o Neves e com a comadre Leontina, que eu não tenho culpa que você não simpatiza com o casar. Carma! É preciso Carma! O negócio está começando agora. Carma! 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 Benzinho, como é que a gente vai embora desse lugar chato, hein? Ai! Não aguento mais esse hotel pestilento. Aqui nunca acontece nada. É, logo que eu ajeitar os nossos negócios, nós vamos dar o pira. Jura? Ai, que bom! E você me leva pra São Paulo.
Ai, eu tô cansada de cidadezinhas. Eu quero ver gente, muita gente. Tininha, minha flor, não se preocupe. A capital vai ser pequena para nós dois. Ô, tia Candoca. Zeca, é o seguinte. A Maria mandou dizer que o seu sócio, ó, Babau. Como Babau? Morreu? Imagina, morreu, que morreu nada. Ele não apareceu até agora. Ai, minha nossa senhora. Então tem que voltar correndo lá pra padaria, porque deve ter acontecido alguma coisa, minha nossa senhora. Não aconteceu nada, Zeca. Escuta que nada. É que ele não chega nunca antes das 8. Ah, obrigado, tia Candoca. Obrigado. Olha aí, ó. Tá vendo? Tá vendo? Depois não venha dizer que eu não tenho razão. Você não tem coragem de dizer pro seu sócio que ele não presta, e eu que tenho que dizer pra minha irmã que a gente não tem dinheiro pra emprestar. Vê lá. Minha Nossa Senhora, minha Santa Edviges, dai-me forças, dai-me paciência. Pode deixar, Arguinho. Eu vou escrever pra sua irmã Lola. Eu vou escrever. Ô, meu filho, que bom que você chegou. Então, a essa altura, a família já está sabendo de tudo? Então, tudo vai à breca? O Carlos, pelo menos, só faltou me bater. E o que é que você acha que ele vai fazer? Olha, Felício, se eu conheço bem o Carlos, ele vai correndo contar pra mãe. Depois... Eu tenho uma surpresa pra você. Olá, Carlos. Como vai, Carmencita? A Carmencita veio nos fazer uma visita, mas como sua tia e eu estávamos ocupados, eu a levei para a cozinha e ficamos conversando. Bom, mas afinal ela já é da família. O senhor está aborrecido? Teve algum problema? Não. Não, minha filha. Está tudo bem. Está tudo bem. Você não deu sinal de vida, então eu resolvi vir aqui. Eu pensei que você não gostasse de vir aqui em casa. Das outras vezes você causou tantos problemas, não foi? Eu vim aqui te ver. Eu estava com saudade. Fez bem. Fez bem. Você fica para jantar conosco? Não sei. Você não prefere me encontrar em casa depois? Ah, não, Isabel. Pode contar a história para a mamãe, porque eu não acredito. Cara, Alfredo, é verdade. A aula só acabou agora. Ô, Carmencita, como vai? Bem, obrigada. Trouxe a espanholita para jantar com a gente hoje, é caso. Olha, Carmencita, eu vou deixar minhas coisas lá em cima e já desço pra gente conversar, viu? Está bem. Olha, fez muito bem. Dona Lola é uma especialista. Claro que não vai ter as paellas que você está acostumada a comer na Espanha, mas... Bom, eu volto já. Carlos. Carlos, por favor. Ué? O que deu nele, hein? Eu não sei. Eu acho melhor eu ir embora. Não. Dona Lula ia ficar muito decepcionada. Ah, sua mãe saiu, Lili? Saiu.
Papai, o senhor não quer mesmo me contar o que foi que aconteceu? Não aconteceu nada, minha filha. Ainda bem. Sabe, papai, eu estava agora mesmo aqui pensando. Que coisa engraçada, não é? Agora que o senhor está ganhando melhor, o Julinho já está se estabelecendo na vida. Que bom, não é? Só assim, quando eu me casar, nós podemos fazer uma grande festa. O que o senhor acha? Claro, minha filha. Claro. Afinal, você é minha única filha, não é? Eu vou me vestir. Vou dar um pulinho no seu Alonso. Você avisa sua mãe que eu saio. Está bem. Mas o que é isso, Carlos? Você sabe que eu não gosto que entre assim no meu quarto. Isabel, preciso falar com você. O que você está fazendo não é direito. Eu não sei do que é que você está falando. Não sabe, é? A comida está na mesa. Ora, ora, senhor Flores. Eu até pensei que o senhor tivesse mudado para o Rio de Janeiro. Porque o clima, não é, senhor Alonso, aqui em São Paulo, não está muito bom para getulistas como o senhor. Principalmente depois do comício de 25 de janeiro. Mas daí, hoje em dia nós temos um comício em cada esquina. Não, senhor, senhor Flores, não, senhor. Como este, não, senhor. A Praça da Sé estava coalhada de gente. São Paulo jamais viu um comício igual a este. Jamais viu. E todos se posicionando contra a ditadura. Não, mas o mundo está todo errado, é tudo muito mal dividido. Eu acho que só uma revolução social pode consertar. O que, que você acha, Carmencita? Bem, eu não entendo nada de política. E nem precisa entender, para saber que o Alfredo só fala bobagens. Carlos. Nada, Carmencita, deixa. Isso aí é o Carluxinho. Homem sempre aberto a novas ideias, sempre aberto ao diálogo. O Alfredo tem toda a razão. O Carlos é, assim, um pouco antiquado. Mas o que é que a Carmencita vai pensar com essa discussão no meio do jantar? Que é isso, dona Lula? Carmencita, o Alfredo é assim mesmo. Eu não sei de onde ele tira essas ideias. Não é bicho de sete cabeças, não. A teoria é muito simples, muito clara. Claro, muito simples, muito clara. Dividir as propriedades, os bens, o dinheiro com os outros. Isso é comunismo, Alfredo. Alfredo, eu acho que o seu irmão tem razão, meu filho, porque veja só, como é que ficaria a nossa situação? Nós levamos tantos anos economizando, passando apertado para podermos comprar essa casa. E aí, como seria? Nós teríamos que dividir essa casa com qualquer um que não fez nada para merecer? Mãe, a senhora é formidável, mas as coisas não são bem assim, não. Bravatas, vocês falam muito. É, na hora de agir é que eu queria ver. Essa é a minha dúvida. Ninguém. Escutem bem. Ninguém se levanta contra o Getúlio. O senhor quer apostar, senhor Flores? Eu pago para ver. Mas então esta é uma aposta que eu faço questão de ganhar. Toque aqui, senhor Flores. Mãe, não põe para mim não, que eu não gosto. Eu adoro doce de figo. Uhum. Ai, Carmencita, quando trazem lá de Tapitininga, eu como tudo. Você gosta? Gosto, sim. Mãe, coloca pouco pra mim, que eu acho muito doce. Tá bom. Obrigado. Vocês viram? O quê, mãe? Ué, uns gostam de doce de figo, outros não gostam de doce de figo. Você fuma, meu filho? Não. Por quê? Ah, porque o Alfredo fuma o dia inteiro. Eu já sei onde é que a senhora está querendo chegar, mãe. Vocês são irmãos, filhos do mesmo pai, da mesma mãe, foram criados da mesma forma. E, no entanto, são bem diferentes. O Carlos, Carmencita, ele gosta de café bem forte. Já a Isabel prefere um cafezinho mais fraco. É, ele gosta de estudar. O Alfredo, eu nem vou falar sobre estudo. E qual é o final da história, mãe? Ah, meu filho, o final da história é que nós somos mesmo muito diferentes. Tanto no gosto, no físico,
Na moral, no caráter. E daí, mamãe? E daí, minha filha, que eu fico pensando. Como é que a gente pode viver igualmente, dividir tudo igualzinho, se nós somos tão diferentes? Assim que nem os dedinhos das mãos. Parabéns, mãe. Tem as suas teorias, hein? Mais um dia de lutas. Eu ouvi dizer que quem chega amanhã a São Paulo é o Oswaldo Aranha. O quê? O ministro do Getúlio vai estar aqui? Uhum. A Laura, amanhã vai ser um dia histórico. 21 de maio de 1932. E ele vem com a missão diplomática de resolver o caso paulista. E vão deixar essa visita passar em branco? Claro que não. Estão programados vários comícios. E a Frente Única está preparando um boletim de protesto. E com certeza o Ibrahim Nobre também vai falar. Como não? Se ele é o próprio tribuno desses comícios. Você já viu aquele poema dele? Minha terra, minha pobre terra. Claro. Alfredo, você já vai sair, meu filho? Mãe, como é que a senhora quer que eu suba na vida trancado aqui dentro de casa? Já vai passar a noite fora outra vez, Alfredo? Não mete o nariz onde você não é chamado. Eu sei muito bem o que eu faço da minha vida. É, eu também sei. Ah, por favor, vocês não vão começar a discutir. Carlos, deixa o Alfredo em paz. Mãe, a senhora ainda tem coragem de defendê-lo? Pois fique sabendo que essas noitadas fora de casa, o seu filho Alfredo passa em reuniões do Partido Comunista. Qualquer dia a polícia dá uma incerta e ele vai acabar na cadeia.